Lidia. Lidia. Que comience la fiesta. Tremi, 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 tremi. MC Mania, a nova mania do Pará. A noite chega, eu vou sair pra dançar. Eu vou curtir o Inter som de Curuçá. Menina linda, chega mais, vamos curtir. No show do Virtuão é lá que eu vou me divertir. Vem pra cá, vem pra cá. Toma reboladinha no Inter som de Curuçá. Vem pra cá, vem pra cá. Toma reboladinha no Inter som de Curuçá. Nesse show eu vou curtir. É um novo intenção de Curuçá. O super herói virtual que vai tocar. Joga a mão pra cima, treme e faz o Wii. DJ Valdo Alves, nesse show eu vou curtir. O super herói virtual. No show do Virtuão é lá que eu vou me divertir. Vem pra cá, vem pra cá. Toma reboladinha no Inter som de Curuçá. Vem pra cá, vem pra cá. Toma reboladinha no Inter som de Curuçá. Vem pra cá. Vem pra cá. É o novo Inter som de Curuçá. Um super joga a mão pra cima, treme e faz o i. DJ Valdo Alves, nesse show eu vou curtir. É um novo intenção de Curuçá. O super herói virtual que vai tocar. Joga a mão pra cima, treme e faz o i. DJ Valdo Alves, nesse show eu vou curtir. O super herói virtual.